Salve galera, tudo beleza? O vídeo de hoje é feito em parceria com o Muka Traders. Aqui na descrição do vídeo, o primeiro link que você encontra é o do Muka. Não se esqueça de passar lá no site, dar aquela olhadinha e comprar todas as cartinhas de Magic que você está procurando. E nós ainda temos cupom de desconto. Usando o foguete 05, você ainda ganha 5% de desconto em todas as suas compras. Aproveite também para acessar o Instagram do Muka, que está sempre postando várias novidades lá no Insta. E vamos para nossa rodadinha do challenge. Estamos 2-1 neste momento. Estamos com a lista do nosso mano Spock. Ai ai. Queria 7 cartas dessa mão, viu? Cadê minha luz? Então vamos equipar. Ele me ligou pra 6 também aqui. Cara, aqui eu vou tirar uma Terror. Tirar uma Terror, eu acho. Talvez o plano Monarca seja o plano certo. Pegamos o guia do nosso mano Spock. Se você precisar do guia do Spock, manda uma mensagem aí lá no Axe, que eu passo o contato dele pra você. Ajuda muito. Afinitoso. Plano. Talvez tenhamos escolhido o plano certo. Ponder. Eu vou ter comprado. Faz muita. Cara, 6. Passo anula e removal. Passo monarca, vai. Blood e o rato, quer ver? Blood e rato, vai. Sempre tem. Cartão a mão. Tem uma mana no topo ali. Aí eu volto matando isso. Uma, duas. Monarca vai, né? Antes hoje não gerar vermelha. É o que tá tendo. Monarqueamos, vai. Toma uma anula. Pronto. Vamos tomar aquele anula. Eu não gravei as outras do challenge. Tava com a Alice aqui junto. Ganhamos 2. Perdemos 1. Galvanic. Tal. Loren, Bondral. Cartar uma pra comprar uma. Temos um cred aqui. O problema aqui seria tomar um... Nossa, tomar um Kenko, né? Tomar um Kenko, perdemos. Castidal foi de base. 3 na... Agora já, a gente já anula o Kenko e é isso. Vou olhar uma a mais, ó. Vou passar. Não achei o terreno. Talvez na volta eu compro para a Loren e busco uma lente. Quer comprar, perde a base de mana. Munitions. Eu queria Terror. Vou dar Terror aqui. Místico. Bom. Não vou fazer nenhum deles, né? Busca! Busca! Não! Não quero nada. Olha. Beleza. É um draw, hein? É o draw, hein? É o draw, viu, amigos? É o draw! Pronto. Opa, isso é chato, hein? Vai ser chato. É isso. Tá uma. Perdemos o cemitério. Ah, pelo menos se a gente tivesse anulado, era a carta que... Ai, deck, cadê meus terrenos? Podia falhar agora, né? Três na mão. Olha lá, ó. Falhou o terreno, cara. Era a hora certa. Barriga. Galvanic. Vai pingar um. Tem. Eu não tenho como tirar isso aqui, né? Ele tem duas blood, mano. Estamos... Tem nosso um aqui. Vai. Tá. 4. Se ele buscar podcast. Ou torno comprar mais um. Outro Brainstorm. Das Terror. Ei. A duas horinhas. Um. Tudo bem nesse jogo. Um minutinho a menos, mas acho que nós... 5 no 5. Ah, não, tem 5. Nossa, vou fazer pé. Tem que ter buscado uma fora, hein? Passa. Vou descartar, vou comprar a Loren, qualquer coisa do boost. Eu vou anular os dois bi. O passarinho vai batendo um. Cabo. Anulo. Depois você traz de volta, amigo. Anulo. Vai, gasta. Gasta. Gasta tudo. E... Pave. Força. Ah, vamos lá. Terror. Cara, vou comprar um raio, né? Vou comprar um raio. Raio. Este. Aqui eu vou tomar um ping. Vou perder o Monarca. Force. Ai, ai. Infinity. Bate sem ficar. Passou. Mentira. Mentira. É pingar no passe. Um Scred e um raio. Vai, Deck. Scred ou raio, por favor. Terror. Tá bom. Não... Cara, não tô entendendo. Não sei o que tá acontecendo. Spock. Cartão. Duas não. Até aqui, né? Bater 2, vai roubar nosso monte. A gente bate na volta, né? Já tem muita mana. E munitions aqui é um perigo. Fora. Ó. Ok. Bateu o morro na volta. Mas vou fazer uma. Eu causo 5 passes. Nossa, quase que a Breathway foi. Cobra. Vai. Cobra e vai. Galvanic tem que ficar 2, amigo. Problema. Vai lá. 2 na mão. Meu Lose Focus aqui tá horrível. Isso aí me... Mais. Ele já consegue fazer. Apesar que se eu tiver que descartar, eu tenho descarte. Complicou. Pô, 5 manas reanima 2 bi. Qual é? Vai, ativa o nosso Lose Focus aí. Ah, não é! graça! Mas só tem uma carta que eu possa comprar aqui, que é outro Breath Apple. Passa. Vamos. Terreno. Ok. Então vai ser o ataque. Aqui a gente vai perder a board. Eu vou ter que blocar errado ali. Ó, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Cara, eu tô morrendo na volta. Limpar tudo. É sobrar um barriga na board ainda, esse é o problema. Puta. Trocamos aqui, vamos a 12. Ele rouba o Monarca, eu fico sem bi. Poxa, abrimos 2-0, tá difícil ganhar aqui. Confiar no side, né? A gente comprou mais que ele, ó, temos 20 no baralho e tem... Ah, Mira Enforcer que não acaba mais. Turno. Oriente. Carta. Cobra. Vai. Temos 1 minuto e meio a menos. Meu mol tá muito consumindo tempo. Galvanic na cara. E acabou. Só pingar 8 terrenos na... Bater. Aquele cup, mata o outro. Dá uns 6 aqui. Faz diferença. Ele gastar um tempo. Dá 7. Usar 6, é só pingar 6 terrenos, amigo. Nossa. Eu vou até olhar o side. Sai 4 Bolt. Sai 2 Breath Apple. 2 Preordem. 3 Gorila. 2 Anu. 3 Cat. 2 Cat. Falta entrar uma carta. Isso aqui vale a pena? Talvez esse lado é um. Hydro. Volta meu. A mão com gorilinha chamando. É. Da mana azul e vermelha. Vermelha nesse jogo aqui é bem importante. Já vai cavar no suguri. Nossa. Não quero isso. Vou fazer aqui para embaralhar aqueles dois. Oi, gorila. Vem rapidinho. Que a gente consegue fazer um Spell Pierce. No turno dele, né? Se for pra brigar, a gente briga lá no turno dele. Plasma, essa de... Disputa anulada, amigo. Ah, não. Agora ele pode fazer mais uma play. A gente volta cavando aqui, ó. Gorilla Shaman ganhamos. Gorilla Shaman ganhamos. Vamos olhar aqui pra qualquer coisa a gente paralha. Caralho. Tá mais um, hein? Vou buscar mais um. O passo de espécie. Vou buscar. Faz muita diferença. Não vou ter. Só o Ponder. Baralha. Ana. Passar assim que eu posso querer fazer Brainstorm. Não achei o gorila. Procuramos. Preta. Do gorila. Não é claro. Maluco! Cadê você? Vou fazer Monarca e vai, eu acho. Plano. Cara, eu vou olhar mais um pouco de carta aqui, né? Olha só essa base de mana louca pra tomar um gorila, amigo. Feeding Force. Ponder, qualquer coisa eu embaralho. Rapaz. Paralhar isso. Não quer, não adianta. Aqui eu vou fazer CS crédito, eu vou buscar uma... Eu perco a mana de todo jeito, mas devia ter buscado com a Loren. Ah, tal do Monarca. Outro Brainstorm. Maluco, me dá um gorila, por favor. Te pedi nada hoje, deck. Pede. Peguei. S. Qualquer coisa a gente bloca, vai fazer o... Qualquer coisa... Tomei Hydroblast. Aff, Mari. Ai, não tá adiantando, Dex. Você não tá sabendo brincar com a gente? Olha aí! Dorme. Ok, ok. Terror. Vai. Todo mundo. Nós vamos perder. Exato. Cartar uma Loren. Teste. Zero na mão. Duas. Ah, cara, esse jogo é foda, mas pô, cadê meu gorila? Dava pra ter ganho esse jogo aqui há um tempão já. Olha aí, cara. Olha isso! E eu comprei muito mais, né? Vai. Cara, eu faço o plano de Monarca certinho, o deck não colabora. Tô mais uma. Eu não sei se eu joguei muito errado esse game, não. Do que eu pude. Esse ataque é muita loucura, velho. Obrigado pelo respeito. Aleluia! Ai. Ai. 5. Toca aí, amigo. Tentar matar. Perco a terra. É, ele vai voltar, beleza. Vai voltar o que? 2 mir? Não, voltou 1 mir e 1 rato. Cartar uma. a disputa. Sete cartas na mão e eu sou o Monarca, viu? Cartar esse Scred. Quatro. Quase não quebro um. Gorila. Demorou a mexer. Quero brigar. Quer ponto. Podia ter feito se eu soubesse que não ia resolver. Outro. Vai, uma Kentrip. Brainstorm, raio, bolt, scred, qualquer coisa. Gorila. Tá bom. Feeding Force. Já que você quer tanto, né, deck? Beleza, 1 a 1, aí é só fazer o gorila, deck. Vamos pra cima. Ih, travado. Vou reiniciar aqui e volto, tá, galera? Voltamos aqui. Acho que eu não quero mudar nada. Apesar de gostar da 61. Hydrozinha. Não quero nada. É só equipar a mão com mana vermelha e o danado aqui, ó. Pode fazer 3-1 nesse challenge. Vermelha nós temos. Eu tenho Ponder. Cara, eu tenho bastante play. Eu vou equipar, apesar de ser virada. Eu vou olhar algumas cartas. E a mana em pé aqui. Uma Loren. Mana. Estrela. Eu vou fazer pré-ordem. Se eu não achar o que eu procuro, eu vou pôr pro... Nossa. Aqui eu vou tentar colocar essas terror na board rápido. É a nu, amigo. É artefato. Ó, ó como... Assim. Tem um anula menos que pague 4. Ou faço um brainstorm. Eu vou anular. Eu tenho 3 mágicas no cemitério. Eu não gosto. Mas dependendo da play, eu acho que eu vou fazer um brainstorm no passe. 4 mágicas no cemitério. Depois comprar um pouco melhor. Um gorila e a gente... Não façam isso em casa, tá? Eu vou voltar neste momento. Tá, e... Fez 4 com a Loren. Ponder. Gostei. Olha aqui. Ele deve ter uma raiva. E aí? E o gorilinha volta. Mas a gente tome uma Blade. Talvez a gente tome um médito. É bom que ele gasta as manas ali, ó. Ó, leva essas 3, hein? Apertar um. Vou comprar uma Kenko. Seis na mão. Até 10 aqui. Eu vou fazer o gorila e gastar a hydro. Eu vou comprar outro mesmo. Não tem problema se ele anular aqui. Pra dar brinco. Olha, compramos. Volta. Anu. Pyro. Levo 2. E aí, amigo, você tem 6 na mão? Resolveu meu gorila. Resolveu o gorila. Eu vou comprar outro. Eu vou comprar outro gorila. Icor, beleza? Vai tomar 10, vai a 5 e o gorila leva esses 2. Ponder. Vai a 5, tem menos artefatos para fazer mais. E é isso. Bora lá, 5 de vida. Tem que resolver as terror. Para começo de conversa. Teste. Ganhou a vida, mas não é o suficiente. Mandou um good look. E é isso, temos 3-1 no challenge.